Fala, gente, beleza? Jonathan para mais um vídeo, um assunto bem polêmico, bem interessante, que vai mudar muita coisa para quem é transportador autônomo. Você é freteiro de caminhoneta, de van, de caminhão, 3 quartos, toco, truque, bitruque, carreta, não importa, vai mudar muita e muita coisa para você, tá? Será que vai dar certo? Será que não vai? Então assista o vídeo e deixe o seu comentário o que você acha sobre isso que você vai ficar sabendo agora. Projeto prevê repasse mínimo de 80% do valor do frete. Os beneficiados seriam os caminhoneiros autônomos. A proposta do PL número 226522 visa tentar atenuar os descontos no pagamento do frete aos caminhoneiros autônomos, garantindo 80% do valor total do frete a ser recebido, não podendo superar 20% de desconto. Jorginho Melo, senador do PL Santa Catarina, argumenta que na maioria dos casos o transportador autônomo somente aceita ou não o serviço, sem ter poder de negociação do valor que já foi combinado entre aquele que produz e aquele que contrata o transporte. Essa proposta, então, visa que seja pago o mínimo de 80% do valor do frete e não menos que isso. O senador Jorginho comenta que mesmo que a origem da negociação não seja efetuada pelo caminhoneiro, terá um valor mínimo de 80% do pagamento. Devemos acompanhar essa proposta a fim de verificarmos sua adequação, focando a negociação e a contratação do frete no transportador autônomo e assim terá um poder real de renegociação. Resta aguardarmos o quanto será benéfico realmente ao transportador autônomo essa promessa, mas agora como projeto será discutida provavelmente somente após as eleições, porque antes já não será mais possível, pois ocorrerá daqui a poucos dias, ou seja, amanhã, né? Entendeu? Não entendeu? Eu vou resumir para você. A proposta do Jorginho é que os freteiros não recebam menos do que 80% do valor do frete. Ou seja, 80% do valor do frete é o mínimo que eles terão que receber. Por exemplo, se a transportadora JM Express contrata um frete, ou seja, tem um frete, a empresa contrata a JM contrata um freteiro. Se o frete for de 10 mil reais, se a transportadora cobrou do cliente 10 mil reais, o CTI será emitido no valor de 10 mil reais. O freteiro e transportador autônomo não poderá receber menos de 8 mil reais, ou seja, se o projeto de lei for aprovado, você freteiro terá muita mudança para você, muita mesmo, porque existem casos de uma transportadora pegar um frete de 10 mil e pagar 4, 5, 3, 6, nesse caso ela não poderá pagar menos de 80%. Se nós termos um frete de mil reais, nós somos obrigados a passar para o freteiro transportador autônomo no mínimo 800 reais, certo? Isso é lei. Aliás, isso será lei se for aprovado. Entendeu? E o que que você acha? Vai dar certo ou não vai? Num próximo vídeo, eu vou mostrar para você os pontos positivos e os pontos negativos. E no próximo vídeo você vai entender claramente se vai ou não dar certo esse projeto de lei. Se realmente ele entrar em prática, se ele vai funcionar. Porque olhando pelo lado dos freteiros, maravilha! Agora sim, agora terá frete bom. Porque 80% é o mínimo que nós poderemos, os freteiros falando, nós poderemos receber. É o mínimo 80%. As transportadoras não poderão mais nos usar, ou seja, o frete é 80% mínimo do valor total. Vai dar muito dinheiro para nós, vai mudar muita coisa para nós. Com certeza vocês vão pensar assim, os transportadores autônomos. Quando do outro lado, as transportadoras vão pensar de outro jeito. E no outro vídeo eu vou te mostrar bem certinho se vai dar certo ou não vai, você vai se surpreender. Mas deixa aí o teu ponto de vista. É um projeto que deveria ser aprovado, sim ou não?
É um projeto que você acha que vai ser aprovado? Sim ou não? E por que você acha que tem que ser aprovado? E se não, se você acha que não deverá ser aprovado, por que você acha que não deverá ser aprovado? E se você tiver um pouco de dinâmica, eu queria que você colocasse aqui nos comentários os ônus e os bônus dessa decisão, se ela for aprovada, beleza? Te espero lá no próximo vídeo e vamos falar sobre o assunto. Deus te abençoe, inscreva-te no canal.